Agora vai fazer com duas pessoas. Bom dia, bom dia, bom dia! Vem cá, tranquilo? Bom dia. Bom dia pra nós. Tchau, família. Bom dia pra nós. Salve, rapaziada, começando mais um vídeo pra vocês. Estamos aqui na Quadrespa, mano, pico muito style aqui de São Paulo, né? Um pico todo DIY. Os locais construíram os obstáculos. Chão lisinho. Mano, muito bom, são duas quadras, o pico é gigante. Tamo aí com a galera da CB, vamos render uma sessão legal pra vocês. Então a gente vai dar um rolezão aí, tô meio machucado, mas eu acho que vai dar pra mandar umas, eu tô na secura aqui. Nem que eu me machuque de novo, eu vou andar, tô zoando. Ah, calma. Não, calma. Vou de boa. Espero que vocês gostem, sem muita enrolação, que vai ter muita manobra nesse vídeo hoje. Vamos nessa, tamo junto. Deixa o like aí pra gente. E é isso. Vamos nessa. Pega o skatão novo, shapeinho, modelo novo da CB Gang. E olha a roda diferenciada. Nunca usei uma roda grandona assim, tá tipo mais larga e tal. Tô gostando, mano. É isso, vamos andar aqui que tá bonito. O skate tá lindo e tá muito bom de andar, na moral. E o pico também, muito bom de andar. Então assim, combinação perfeita hoje. Fala, Line. Vamos fazer bonitinho aqui, vai. Olho por cima da rampinha, blunt ali e fake pivot.
É isso, né? Tá aprovado. Eu acho que é um bom nível de skateboard. Ah, dá pela habilidade, tá ligado? Então bora, bora, fecha. Vai. Já fecha. Vai. Prima. Fica aí, meus parabéns ao menino Felipe. E o joelho? Vai rolar a linhazinha então? Cara, eu esquentei, não tá doendo agora. Se vai doer de noite, não sabemos, mas agora não tá. Denis me deu uma pomada lá também, brabo aí. Cara, tá de boa, acho que tá suave. Então vamos, vai. Vai. Aí, rapaziada, vê se vocês lembram desse cara aqui, ó. Quem é das antigas lembra. Tô aposentado e pensionista. Iago Salgado, aposentado e pensionista do INSS, nosso parceiro de Niterói, tá morando aqui em São Paulo agora. Já tinha até guardado o skate, mas vai aplicar uma. Depois? Fazendo o arroz de feijão. Obrigado. Ih, ih. A porra, obrigado, meu lindo. Nossa,
Nossa, eu comemorei mais que você. Ó, a gente queria mandar um salve aí pra rapaziada local. Agradecer por ter recebido a gente aí. Parabéns pelo espaço, porque na moral, tá muito bom, muito maneiro. Obrigado pelo rolê aí, todo mundo. E vamos finalizar o vídeo aqui, vamos falar com a rapaziada. Foi style, mano. Olha lá. Sempre sorridente, Caduzinho. Representa, tamo junto, meu mano. Jefinho, mais uma vez. Valeu, paizão. Tamo junto, hein. Tá tendo. Cebola, obrigado pelos dias, mano. É nóis, rapaziada. Logo mais tamo no Rio também, hein. É isso, rapaziada. Satisfação pelo rolê de hoje. Vocês são style. Firmeza, Ivan. Naipe, Expra. Jorge, monstro. Tamo junto sempre. Obrigado a sessão aí. Tamo junto, obrigado, mano. Filipão, gangsta, monstro. Tamo junto. Tamo junto. Obrigado, meu mano. Rafinha cheio de fome. Pô, mano, Rafinha não tomou café da manhã, são 1h, o menino tá com... Iago também, mano. Nosso parceiro de milhão. Voltei esse final de semana, então foi mal aí não poder ter entregado muito conteúdo, mas tamo junto. Quando vocês voltarem aí, vou estar mais dedicado. É isso. Obrigado, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Link do cupom de desconto da CB na descrição. É isso. Deixa o like pra gente pra fortalecer e até a próxima. Tamo junto.